Oração pelos filhos. Deus, cuida dos meus filhos. Vá com eles aonde quer que eles forem. Cuida do futuro, prepara os caminhos e guia seus passos. Sei que não estarei com meus filhos em todos os momentos, mas peço que o Senhor esteja. Vá onde não posso ir e os proteja de todo o mal. Cuida da vida dos meus filhos, Senhor. Ensina-lhes o melhor caminho e os abençoe hoje e sempre. Cuida dos filhos de cada um que agora escuta essa oração. E você agora aproveite, fale o nome do seu filho. Fale o nome da sua filha e entregue sob a proteção e os cuidados do Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.